quebrou? Essa música, quando o Pedro tocava, que ele era pequenininho, ele não conseguia tocar essa música, lembra na apresentação? 2014? Parfó também. A gente colocou Parfó, na verdade foi você. E o Dreamer também. O Pedro é nosso aluno que faz aula na Munich mais antigo. Ele faz aula pra gente há 11 anos. Opa! Dá uma olhada lá. Seu Pedro. Mostra aí, ó, a bateria escrito Moonlight 11 anos. E eu queria agradecer não só o Pedro, como o Márcio e a Carla, viraram nossos amigos. É isso, viraram nossos amigos. Carla é nossa advogada, ó, super advogada, precisar de advogada, é a Carla. Vem, ó, toma, Carla, né? E a Carla é dona do Unic Hair também, né, Carla? E eu queria agradecer não só o Pedro, mas a confiança de vocês. Eu tenho uma flor para você. O seu é a cerveja, depois eu te dou. O cara que mandou uma mensagem para você. Beleza, Pedrão? Cara, parabéns. Tive o privilégio de ser seu primeiro professor, quando você tinha, sei lá, 6, 7 anos. E hoje está fazendo 21 anos, 11 anos de Moonlight. Cara, parabéns. Um grande abraço. Valeu. Gostaria de agradecer a todos os meus fãs, a toda a academia, Academia de Música, por esse M, adorei o M. E todo mundo que ouviu minhas músicas no Spotify, muito obrigado. Meus seguidores, seguidores, muito obrigado a todos os meus 5 seguidores, muito obrigado. Esse é o Pedro, ele não perde uma piada.